chá bom para o útero. Provavelmente aqui é para o útero, né? É, inflamações. Piqueiroso. Enfim. Vamos mostrar aqui. Bora. Ele. Esse aqui é o... Espincheiroso. Espincheiroso. É. Vamos só mostrar aqui. É. Esse é o chá do espincheiroso. Esse não é o chá não, esse é o pé. Esse é o pé. É. Pra quem tem problema aí no útero, é, no geral. Como é que faz? Cozinha, toma o chá e toma o banho de azeite. Cozinha, toma chá. O chá, porque o chá é diferente do banho, né? É. O chá é pouca folha que bota. O chá é pouca folha. Quantas folhas? É, umas três folhas. Cinco folhas. Com mais água, viu? E o banho? E o banho pode botar umas três raminhas dessa. Cadê? Tem perto? Pode duplicar. Então, tá alta. Tá. Então, pode duplicar, triplicar a quantidade? Pode. E pronto. E aí sim. Esse aí. Então é isso. Mais detalhes aí, informações completas sobre esse conteúdo e outros lá na comunidade, né, ensinando passo a passo o chá, os banhos, enfim, tudo, as orações, tudo tem lá na... Tudo tem. A gente sempre tá postando lá na comunidade, então quem tá lá tá gostando. Tá gostando demais. E se você quer entrar lá, então o link tá na bio, se você quiser acesso direto, e tem o... Se você quiser participar do evento, dia 17, tem um link aí nos stories. Entre no grupo e aguarde. E aguarde.